Ser casa branca, uma seringueira com balança, desbincando pipa, cercado de criança. Bonjour, madame. Chegando. Gostando do visual, Velote? Velote tá uma hora apreciando. Gente, que lindo! Eu até comecei a gravar com o celular aqui. Olha, chegamos irmão, no festival. Aqui, como que fala? É, não é de app, é outro. É de app? Não é de o pessoal fala diferente. Ah, sei app, lá, gente. É de app, gente. Também de app. Viemos participar do Mundial de Pipa. Só que ainda não é o dia, né? Então hoje é só uma brincadeirinha. Eu tô afim de não soltar muita pipa pra não mostrar quais são meus cruzos. Eu trouxe só raia pra soltar, saca só. Trouxe no avião, gente. Só raia, só raia. Olha essas corte e recorte. Muito louca, muito louca. Alô, Fê! Veio pra longe, hein? Atravessou o Atlântico. Essas raias aqui tem que me dar sorte no final de semana, se Deus quiser. A gente veio direto do aeroporto pra cá já, ó. Tava dormindo até agora, acabei de acordar. Muito lindo, mano. Surreal. Nunca vi um bagulho desse pessoalmente. Olha isso. Delegação Brasil. Olha. Sabe falar, irmão? É, Delegação Brasil. A gente vai para lá que precisa descarregar os volantes. Eu vou aqui, tinha que descarregar pesado. Aqui, ó. Em português, como diria? Ele vai pegar o celular pra traduzir. Ele falou já que tem que voltar. Também. Se você entendeu, parça. Ah, mas ali, o cara para do lado, mano. Olha como que é, rapaz. Areia de não tem areia, é pedra assim redonda. Nossa, cai aí já era, então. Não, rapaz, não machuca, não é redonda. Achei que era aquele tipo cascado. Ludovic. Ludovic. Gente, olha ali embaixo o que eles estão falando pra caramba. Será que pode até lá, Velote? Pode. Velote já começou chegando fazendo merda, fechado, ó. Será que tá fechado? Que pode colocar assim. Só tem, acho melhor parar aqui, né? Então para aqui. Eita, Pelba, ele vai pegar sua vaguinha. Olha, irmão, dá pra parar ali, ó. Do lado da barraca ali, vai por mim, ó. Mano, olha que da hora a excursão das crianças. Velote, aqui o pessoal apoia mesmo o bagulho. Olha. 700, 800 mil pessoas passou aqui no festival. Gente, olha as excursões. Que da hora, mano. Olha. Pessoal de idade vindo soltar pipa, Velote. Olha o francesinho, tudo original isso aí, Rafa. É original ou é do Paraguai? Será que não tem nenhum BR ali? Olha que bonitinho, Rafa. Solta um desenrola bate pra ver se alguém completa. Se completar, é brasileiro. Não é. Bora, viu? Desenrola, bate. Joga, argila. Não é, não é ninguém do Brasil mesmo. Deixa eu ver. Esse barraquinho é bom pra comer também, viu, Rafa? Olha o Pinóquio, Velote. Como que você solta um Pinóquio? Tem um... Paraquilha? Não, embaixo. Tem um quê? Mano, olha aquela tartaruga. Não, esse aqui é do Toy Story. A tartaruga dançando. Olha o Woody ali, ó. Ah, é o Woody? Achei que era o Pinóquio. Nossa, Rafa. Tá bem. Eu juro. Nossa. Eu achei que era o Pinóquio, gente. Desculpa. Não, que eu acabei de acordar realmente. Eu tô captando ainda. Cadê? Sempre sonhei em estar aqui, gente. Tá aqui hoje, tipo, mano. O Woody tá como? Aqui, ó. Olha. Cê é louco, gente. Pega isso. Nunca vi isso na vida. Tô chocada. Olha a organização. O porto todo. Vem pra ver pipa, mano. Quem
Isso que música é essa? É funk? Não. Parece aquela dança que a mulher coloca a flor na boca. É, alemão, aqui que é o final da, do campeonato, então. Nossa senhora! Não, tá vendo, Rafa? Nesse fechadão aqui, nesse. Gente, já tô em choque só de ver. E as bandeiras é tipo, cada um fica numa bandeira? Não, a grama do campeonato, os prédios no fundo. Ah, tá, é o terminal, é! Terminal maravilhoso, queria ir pro terminal sempre, gente. Sim, eu. Eu quero ver quem consegue contar no rápido. Quantas pipas tem aqui, ó? 3, 6. Nossa, não dá pra contar, não, gente. Falei que não dá. Oi. Aquelas grades que estão aí embaixo, vou parar ali. Vamos? Vou parar ali, então voltei. Acabou de cair um paraquedas do Pateta. Eu tô amando aqui, me sentindo na Disney, gente. É muito melhor que a Disney, juro. É bom que ele anda um pouco, caminhar. Estão falando pra ir lá. Muito estranho, gente. Tipo, é muita gente diversificada. Parece que o pessoal tá ali tomando uma cervejinha na praia. Do lado, tem um festival aqui do lado. Eu não tô entendendo mais nada. E aqui, pelo menos, os carros são normais, né? É praticamente igual do Brasil. Alguns são diferentes, mas nem todos. Eu acho que essas bandeiras é a indicação de todo mundo que vai participar, será? É, os países que sempre estão presentes. É sério que tem tudo isso? Puta merda! É gente papelba, gente. Bom, primeiro vídeo aqui vai ser só conhecendo mais ou menos. Tô gravando inclusive com o celular, nem peguei a GoPro ainda da mala. É só um vídeo meio que dando um spoiler de tudo que vai acontecer aqui. Então vai segurando que conteúdo aqui não vai faltar, menor. Tô com medo de editar esse vídeo, tá com a cara toda amassada, toda zoada. Nossa, não tem tempo nem de pentear o cabelo. Ih, Melote, ganhou um presente já? Eu cheguei ganhando presente. Da onde que é? Fala com ele. Índia. Índia? Nossa, Melote. Aí sim. Imagina se todo o país der presentinho pro Melote, o Melote vai ficar com... Desce. Eu falei que eu vou trazer umas folhas pra ele fazer uns kites. Cheirinho um monte de comida? É. Nossa, olha. Hello. Olha, gente. Marca da Índia. Melote, eu não consigo. Eu não consegui ainda o... Gente, eu preciso de uma chavinha pra colocar o chip. E eu não tenho. Ó, gente, as pipas aqui, ó. Viemos aqui pras pedrinhas. A areia deles é pedra. Só que a pipa, ela fica de lado, ó. Ela não fica certinha. Ô, Rafa, essa pipetão aqui que segura aqueles grandes. O quê? Aquelas capucetas que segura os grandes. Aqueles que segura. Ah! Vamos comer do búfalo grill? Vamos. Búfalo grill. Anda, búfalo grill. Achei que era grill. Nossa. Agora estamos aqui, ó. A gente foi lá da... A gente tava na Índia, né, Belote? Agora é Tasmânia, Estados Unidos. Agora! Tirar uma foto do Belote e já volto com vocês. Polônia e Ucrânia agora. Opa, bonjour! Opa, tudo bem? Bonjour! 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 Aí, gente! Nossa, olha aquela que linda do astronauta! O Belote enfiou a careca no meio. Na hora que eu ia mostrar o astronauta, agora é o alemão. Desisto! Polônia e Ucrânia. Ter pipa pra mim é novidade e pro alemão também. Aqui é o quê? Países Baixos? Inglaterra? É Inglaterra, Romênia, é tudo junto, né? Não dá pra entender muito bem essas barracas. Antigamente era uma barraca só pra cada um. Japão. Ah, antigamente era uma pra cada, agora é um monte misturada. Israel. Olha, gente. É telas. Olha isso. Isso é louco. Conteúdo exclusivo da Rafa Pipeira. Já deixa o like. Caraca, Belote, olha isso, mano. Chocada! Que coisa linda! Gente, deram aula! Olha isso! Olha o detalhezinho, até a linha da cor. Que da hora!
Nossa, pra mim eles já são os campeões. É da Tailândia? Tailândia. Nossa senhora, Belotti, o que você acha bonito. Disso? Lindo. Parece um monte de quadro. É. Parabéns. Nossa, eu falando parabéns pro cara, ele não vai dizer nunca. Indonésia. Indonésia, tá bonito também, vai. Indonésia tá bonita. E todos os países vão participar do campeonato, Belotti? Não, não, de corte não. Ah, esse tá. É outro tipo de modalidade. Isso. Ah, esse é tipo bipartística. E Catalunha. Catalunha? Eu não sabia nem que existia isso. Tô precisando estudar a geografia, hein, gente. Ó, o pessoal aí na excursão da escola. Que coisa linda, mano. Que sonho, que sonho, que sonho. Obrigado, meu Deus. E ó, pra quem desacreditou. Nossa senhora. Você é louco. Brabo. Minha bateria já tá até acabando. Mas tô com a GoPro aqui, hein. Aqui é o Brasil, Belotti, não é não? Cambodge. Bonjour, merci. Ah, Brasil, fala Brasil. Fala português. Essa Mona Lisa já subiu bastante. Não, uma outra que eu trouxe. É, ele tá no pódio, lá do outro lado, olha lá. Ah, eu vou lá ver, depois eu venho ver ele. Tá bom. Achamos o do Brasil. O Brasil tá com Cambodge? É, quase agora. Sejam bem-vindos. Obrigada! Foi bom encontrar você. Pelo menos mais uma brasileira pra completar o time. A Alemanha parece uns raião de quadro, né, Belotti? Mas que folha será que eles usam? É uma folha diferenciada, né? Nylon? A folha? Chocada. O Belotti fala como se fosse normal. Pra mim é tudo novidade, gente. É que ele já veio pra cá, né? Ele já veio pra cá, já foi campeão aqui. Pra ele é tudo normal, mas pra nós... É muito bom, né, Belotti? Nossa, eu amei vir pra cá. De coração. Olha isso. Ai, olha do Dumbo! Ai, mentira! Tem viva do Dumbo, gente! Olha o chinesão. Será que sobe nesse vento? E aí, Dumbo, qual foi? Vai ficar aí no chão? Por que, que você não sobe? Por que ele não sobe, será? Consegue botar no alto, alemão? Dois orelhudos, olha lá, ó. Ai, eu amo Dumbo, gente. Eu tô falando que a gente tá na Disney, ninguém acredita. Estamos na Disney, realmente, mas é a Disney das pipas. Olha essa, que louca. Ah. Eu viajava aqui, rapaz, era o primeiro a acordar. Aí eu acordava cedo e ficava esperando que o cara abria a barraca. Nossa, Belotti, eu vou montar uma barraca aqui, vou acampar aqui, vou dormir aqui no gramado. É. Não quero ir pro hotel, não. Você é louco? Muito da hora. E você vê que é pessoal tudo de idade, né, Belotti? É. Não tem os novinhos, né? Não tem os novinhos, alemão. É só pessoal de idade, eu fico chocada. É só reumatismo. Caraca! Ô, oh, Belotti, será que o nosso amigo, o Ney, vai vir? A gente tá em Paris, né? Tem que chamar o Ney. Neymar? É lógico. Pipoqueiro. Pipoqueiro. Pautou, adiou com nós aí, ó. Mas daqui a pouco ele aparece. Esse dragãozinho vai subir, será, Belotti? Ele tava assim na barraca, assim. Será que sobe, gente? Tava eu e ele só de manhã. Né? Sei não, hein? Olha como que é bem trabalhado. Parece aquelas esculturas de carnaval, tá ligado? O cara faz a filhinha lá e parece que é um dragão realmente. Mas é pipa, mano. Olha. Ah, muito louco. E aqui, ó, é o corpo do dragão. Aí eles vão botar no alto com a cabeça pra baixo e o corpo lá atrás. Eu tô esperando isso daí subir. Ô, Belotti, isso daqui sobe hoje ou você não sabe? Queria ver subindo. É. Nossa, muito lindo. Eu tenho lindo. Tamanho pequeno, né? Já viu o meu que eu tenho? Eu vi, já botei na cabeça aquilo, lembra? Esse aqui eu não vou botar na cabeça não, porque se estragar, ferrou. Levar como, Belotti? No bolso? Ai, ai, gente, esse Belotti tá muito importante mesmo, né? Vai gravar pra TV daqui de fora, Belotti? É isso? Isso. Deixa eu pegar o da França aqui, Rafa. Tô com o da França bonitão aqui. Sério? Aqui, ó. Não tem um do Brasil bonitão, Belotti? Tem também. Pega o do Brasil, pega o do Brasil. É, esse aqui, ó, Belotti, do Brasil aqui, ó, brilhantão. Dois.
Ah, esse é o símbolo da França? Eu nem sabia, gente, ó. Mr. Bean, tem da... Vamos começar o vídeo desse jeito. Estamos aqui no festival em Dieppe. E vamos fazer uma gravaçãozinha aqui pra televisão deles. Não sei nem como vai ser, mas já peguei minha raia aqui pra fazer meu merchanzinho, né? Mr. Bean! Não! Corinthians, Corinthians, Corinthians! Palmeiras não! Deixa eu botar minha raia aqui. Já é. Cadê a cartilha, Pilote? Tá? Tá aí debaixo, tá? Aqui, ó. Essa linha é 10, ele não vai quebrar. Não, é só pra cortar a linha aqui, velho. Ah, tá. Demonstration. Que rapidez? Alemão, faz aí. Faz eu mesmo, alemão, segura. Ih, corta lá. Tirante aqui ainda. Alemão vai botar no alto, ó a pressão, ó a pressão, ó a pressão. Vira ao contrário. Ah, foi bonito, já tomou relo? Oh, vou fazer a chipa desse bagulho aí, hein? Se bem que todo mundo vai correr atrás da própria pipa, né? Nem adianta ir atrás agora, gente. Pra mim, ele, Leonardo, no long, short, okay. Vou deixar perto. Deixar perto. Da TV. Ok, então, gente, nem gravei, o Belote acabou de cortar aqui o Pipa, ô, oh, que merda, Belote, devia ter gravado antes. Vai, Belote, passa fogo, Belote. Também não deu tempo, não. Agora, ô, oh, pega esse daí, ô, oh, Belote, cuidado, que ele vai pegar a sua rabiola, hein. Ok, Ok, chute. Marque. Alors, c'est le serveur orange, Belote. Okay. Vai, Belote, vai, Belote, vai, Belote. Très rapidement, ça y est, les Belote vont essayer d'attaquer, ça y est, ils se préparent. Donc là, vous voyez ici, c'est vraiment qu'ils sont très maniables. Esse cara não tá deixando fácil, hein? Aqui, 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 Belote, cuidado, cuidado, cuidado. Aqui na mão. Mali. Toma a pancada ali. Ele até craqueou. Ui! Amarra pra mim de novo, Alemão, tá quebrando. Sobe agora, Belote, passa. Amarra pra mim aí. Pronto, Belote. Molhei. Corta aí. Então tome. Tome, Paquistão. Dá a volta nele, Belote. Boa. Boa! Boa. De novo? Eu posso botar uma? Pode botar. Não, um peixinho. Botar uma raia. Essa pipa pega muita pressão. Oh, mas essas pipas tá longe, tá, né? Vamos lá, gente. Vamos ver o que a gente faz. Quê? Ok, chute. Então, ainda o Paquistão, ele está com orange contra a Holanda. Qual que é do Mr. Bean? Primeira condição, na próxima condição, vai ir ali no campo adverso. Bora que bora, gente. Tô nervosa, mano. Tô tremendo, juro. Eu tô aqui e não tô acreditando que eu tô aqui, entendeu? Não, ô, alemão, segura aqui rapidão. Valeu. Não vai se matar aí, rapaz. Manda mais linha, velho. Ela começou há 7 anos a fazer o combate de cerveja. Você é que tá com a linha 4. Ok, Mali. C'est le rouge. Cuidado, pega outra sinal. Ok, rapaz, eu vou dormir. Eu vou aplaudir
Ok, Marini. Ok. Você filmou, alemão? Então não filmei. Ok, Sushi. Ela tá filmando. O Red Sky. Espera, E essa aqui, essa branca tá onde? Tem que esperar chamar. Eu não entendo nada. Black. Qual? Black, preta. Pera. Deixa ele ficar, mano. Vai dar, espera um pouquinho. Ele não falou valendo ainda. Deixa ele chamar. Agora, tá valendo. Tá valendo? Ok. Pega muito alto não, Rafa. Larga na cara. Tchau, Rafa. Minha barriga dela é grande, tava. É, isso aí pega uma pressão, mano. Não tem noção. Vamos pegar uma lá, vamos pegar um peixinho. Bota você agora, Belote.